Conseguiu pegar? Tá bom. Traga essa aí pra nós. Bota aí na sacola. Aqui, ó. Nós aqui. Pegando manga. Agora nós vamos aqui. Pegou uma sacola de manga. Minha irmã pegou outra. Agora nós vamos pra casa levar a manga. Nós chegamos lá na frente. Mas não esperou nós, não. Foi embora. É, tinha sido, mas já foi. Nossa, pé de goiaba. Quer pegar uma goiabinha, não? Bora pegar uma goiabinha. Tem. Pega uma goiabinha pra tu levar. Já pra quem pegou a sacolinha cheia. Olha aqui. Eu acho que a goiaba eu vou deixar. Tá bom. E aquelas quando eu chegar? Ah, não, você tem que levar a joca. A Ju não pegou e falou pra mim pegar elas. E foi? E por que tu não fez suco? Mas você botou no congelador? Vou colocar na geladeira. Mas faz suco. Mas é pra fechar, né? É, fecha aí. Nossa, tu acredita? Todo dia eu cato goiaba, todo dia tem goiaba. Todo dia eu pego goiaba nesse pé, todo dia tem. Mas tem ainda. Não, mas a gente vai pegar amanhã. Eita, vamos lá levar as mangas.